anjos e homens por vós criados vos adorem, vos amem e vos sirvam. Ó Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal. Em vós, Maria, Rainha de todos os anjos, aceitai benignamente as súplicas dirigidas aos vossos servos e apresentai junto do trono do Altíssimo, vós que sois onipotência suplicante e medianeira das graças, a fim de obtermos graça, salvação e auxílio. Amém. Poderosos santos anjos, que por Deus nos fostes concedidos para nossa proteção e auxílio, em nome da Santíssima Trindade, nós vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo poderosíssimo nome de Jesus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todas as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela palavra santa de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do amor que Deus tem por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da fidelidade de Deus por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da misericórdia de Deus por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Rainha do Céu e da Terra. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Vossa Rainha e Senhora. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Vossa própria bem-aventurança. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Vossa própria fidelidade. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa luta na defesa do reino de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos. Protegei-nos com vosso escudo. Nós vos suplicamos. Defendei-nos com a vossa espada. Nós vos suplicamos. Iluminai-nos com a vossa luz. Nós vos suplicamos. Salvai-nos sob o manto protetor de Maria. Nós vos suplicamos. Guardai-nos no coração de Maria. Nós vos suplicamos. Confiai-nos às mãos de Maria. Nós vos suplicamos. Mostrai-nos o caminho que conduz à porta da vida, o coração aberto de nosso Senhor. Nós vos suplicamos. Guiai-nos com segurança à casa do Pai Celestial. Todos vós, nove coros dos Espíritos bem-aventurados, vinde depressa, socorrei-nos. Vós, nossos companheiros especiais a nós dados por Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Insistentemente vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. O sangue preciosíssimo de nosso Senhor e Rei foi derramado por nós pobres. Insistentemente vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. O coração de nosso Senhor e Rei bate por amor de nós pobres. Insistentemente vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. O coração imaculado de Maria, Virgem Puríssima e Vossa Rainha, bate por amor de nós pobres. Insistentemente vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. São Miguel Arcanjo, vós príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal, recebestes de Deus força e poder para aniquilar pela humildade a soberba dos poderes das trevas. Nós vos suplicamos que nos ajudeis a ter uma verdadeira humildade de coração, uma fidelidade inabalável no cumprimento contínuo da vontade de Deus e a fortaleza no sofrimento e na penúria. Socorrei-nos para subsistirmos perante o tribunal de Deus. São Gabriel Arcanjo, vós anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri os nossos ouvidos também às suaves exortações e chamadas do coração amoroso de nosso Senhor. Nós vos suplicamos que fiqueis sempre diante de nosso olhar para compreendermos bem a palavra de Deus, a seguirmos e lhe obedecermos, e assim realizarmos aquilo que Deus quer de nós. Ajudai-nos a estar sempre disponíveis e vigilantes, de modo a que o Senhor, quando vier,
não nos encontre dormindo. São Rafael Arcanjo, vós flecha de amor e remédio do amor de Deus. Nós vos suplicamos, ferir o nosso coração com o amor ardente de Deus e nunca deixeis que esta ferida sare, para que também no dia a dia permaneçamos sempre no caminho do amor e tudo vençamos através do amor. Socorrei-nos vós, nossos irmãos grandes e santos, que conosco servis diante de Deus. Defendei-nos de nós próprios, da nossa covardia e tibieza, do nosso egoísmo e avareza, da nossa inveja e desconfiança, da nossa avidez de fartura, bem-estar e estima pública. Desatai de nós as algemas do pecado e do apego às coisas terrenas. Tirai dos nossos olhos as vendas que nós mesmos nos pusemos, para não precisarmos ver a miséria ao nosso redor e permanecermos assim, sossegados numa contemplação e compaixão de nós mesmos. Cravai no nosso coração o aguilhão da santa inquietude por Deus, para que não cessemos de procurá-lo com ânsia, contrição e amor. Contemplai o sangue de nosso Senhor derramado por nossa causa. Contemplai as lágrimas da vossa rainha, choradas por nossa causa. Contemplai em nós a imagem de Deus que Ele, por amor, imprimiu em nossa alma e agora está desfigurada por nossos pecados. Auxiliai-nos para conhecermos o nosso Deus, adorá-lo, amá-lo e servi-lo. Auxiliai-nos na luta contra os poderes das trevas que disfarçadamente nos envolvem e afligem. Auxiliai-nos para que nenhum de nós se perca e um dia nos reunamos todos jubilosos na eterna bem-aventurança. Amém. São Miguel, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Gabriel, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Rafael, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo dos teus venenos. Estamos aqui reunidos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Você já pode colocar os teus pedidos para este rosário de hoje, nessa Sexta-feira Santa. Hoje é uma sexta-feira diferente de todas as outras. Queremos rezar pela Santa Igreja, pelo Papa Francisco, pelos bispos, pelos sacerdotes. Rezamos pelos diáconos, seminaristas, religiosos e religiosas, consagrados e consagradas. Rezamos pelos fundadores. Rezo pelo meu Instituto Carmelitas, Mensageiros do Espírito Santo, pelas irmãs Carmelitas, Mensageiras do Espírito Santo, pela minha amada e fundadora, amada Maria José do Espírito Santo. Pedimos, Senhor, mais vocações para a Tua Igreja. Rezo pela Canção Nova, Padre Wagner Ferreira, todo o conselho, todos os consagrados, funcionários. Pedimos, Senhor, pelas almas do purgatório. Rezamos, Senhor, pelas famílias tão necessitadas de vós. Rezamos, Senhor, pelo nosso Brasil. Que o Senhor possa vir ao encontro hoje da nação brasileira, regando essa nação com o teu sangue, extirpando todo o pecado, extirpando toda a maldade, extirpando todo engano. Afasta da nossa nação, Senhor, leis contra a vida, leis que tiram crianças do ventre das mães, leis que favorecem vícios como a droga e outras coisas. Senhor, nesse dia nós rezamos pelo fim da guerra, rezamos pela Rússia, rezamos pela Ucrânia, rezamos por Israel, rezamos pela Palestina. Que Deus tenha misericórdia do teu povo. Que o Senhor tenha misericórdia de nós. Rezamos, Senhor, por aqueles que estão afastados de ti.
Reze agora pela sua família. Reze agora pelos seus. Por tantos que precisam de conversão, por tantos que precisam de salvação. Eu também quero agradecer porque esses dias rezava, vocês viram rezando pelo Frei Diego dos Santos, que estava na UTI, e diz que o rim dele ressuscitou. Ressuscitou. Amém. Já não está com cateter, já não está mais, está sendo muito rápida a recuperação. Eu tenho certeza que o rosário, a oração de vocês, contribuiu. Hoje é um dia de milagres. Por tua chaga, Senhor, nós fomos curados. Coloque os doentes que você precisa colocar, colocamos todos os doentes. Os doentes do corpo e da alma. Bom dia a todos. Que alegria ver o centro de evangelização cheio. Que alegria, que alegria. Numa plena sexta-feira santa. Olha que benção. Não precisa aplaudir, mas olha ao seu redor. Olha quanta gente. Gente chegando. Que bonito. Em plena sexta-feira santa, os católicos se encontrando, se reunindo. Eu quero saudar você que está nos acompanhando pelo Facebook, mais de 7 mil pessoas. Você que nos acompanha pelo Instagram, mais de 10 mil pessoas. Você que nos acompanha pelo canal do YouTube, mais de 118 mil pessoas. Já somos mais de 133 mil pessoas. Deus abençoe você. Deus abençoe você que nos acompanha pela TV Canção Nova, pela rádio. É uma alegria estarmos juntos. Hoje vai ser uma madrugada de bênção. Diga comigo, hoje será uma madrugada de bênção. Hoje será uma madrugada de bênção. Eu quero receber todos que estão aqui comigo, rezando, os que vão rezar, eles mesmos vão se apresentar para vocês. Meu nome é Flaviana, sou missionária da comunidade Canção Nova do Núcleo. Sou a Catarine, missionária da comunidade Canção Nova. Sou o Felipe, esposo da Paula. Missionário da comunidade Canção Nova. Sou Paulo Guimarães, missionária da Canção Nova e esposa do Felipe. Quero receber também o nosso amigo do violão. Como é seu nome, que a gente precisa saber? Stefano. Stefano, seja bem-vindo. E o Brazos hoje aqui com a gente, com essa flauta linda, seja bem-vindo. Eu vou levantar um pouquinho. Vocês perceberam que está diferente aqui, né? Cadê nosso Jesus? A gente sempre reza o rosário com o Santíssimo, não é isso? O nosso Jesus está preso. A igreja não está fazendo teatro. Não é teatro. Ontem nós estávamos aqui na missa de... na missa da instituição da Eucaristia, na missa da instituição do sacerdócio. E você sabe que depois da última ceia, veio Judas para trair. Então Judas traiu, e os soldados pegaram ele. Então a igreja guarda o Santíssimo, para meio que mostrar isso. Jesus está preso. Então é por isso que nós não vamos tê-lo aqui hoje, na hóstia consagrada com a gente. Ele está preso. Então diga comigo, hoje é uma sexta-feira. Hoje é uma sexta-feira. Mas bem diferente das outras. Mas bem diferente das outras. Hoje é sexta-feira santa. Hoje é sexta-feira santa. Então nós vamos rezar um rosário hoje, com esse sentimento no coração. Deixa eu te falar, hoje é dia de silêncio. Hoje não é aquele dia legal, não. Hoje não é aquele dia legal que a gente vai fazer festa.
Hoje não é aquele dia legal que a gente vai dar glória, porque não tem como. Tem como se nosso Jesus está preso? Nosso Jesus está preso. Então eu quero convidar você a entrar no que a gente está vivendo. E a gente, você veio para a Canção Nova para isso, para adentrar no mistério que você está celebrando. E você escolheu o acampamento mais pesado para vir, mas o mais forte também. Porque a partir de agora, a gente até veio muito animado a semana, pregando, rezando, dando glória, batendo palma, mas não tem mais como. Não é que a gente está triste, porque a gente já sabe da ressurreição. Mas se a igreja está fazendo memória de cada passo de Cristo, a gente também precisa reviver cada passo de Cristo. Amém. Portanto, é Sexta-feira Santa e já tem uma hora marcada da hora que Ele vai morrer numa cruz. Já tem hora marcada. 3 horas da tarde. Ele entregou sua vida por nós. Portanto, Ele está preso. Volta de meio-dia, vai entrar na cruz. E ali começa a sua vida de morte, onde Ele vai apagar e vai dizer: Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Eu fico imaginando a Virgem Maria, a mãe dele, a qual Mel Gibson, no filme da Paixão de Cristo, revela tão bem. Quando Jesus está preso, ela vai andando, tentando procurar onde que o filho estava. Tem um momento do filme que ela reclina os ouvidos, a cabeça no chão, e ela parece que sente: Jesus, meu filho está aqui. Meu filho está aqui. Então, que eu e você possamos, com esse rosário de hoje, tentar nos unir ao nosso Senhor, que foi preso injustamente por crimes que ninguém sabe dizer qual foi. Hoje nós não vamos rezar, inclusive o itinerário está errado, nós não vamos rezar o terço gozoso, nós não vamos rezar o terço luminoso, e nós não vamos rezar o terço glorioso. Nós vamos rezar 4 terços, como o rosário, mas todos eles doloroso, doloroso, doloroso. Nós não vamos tirar o nosso coração da paixão do Senhor. Eu quero ouvir um silêncio total no centro de evangelização hoje. Silêncio. Se tem alguém brincando do teu lado, alguém puxando assunto, ó. Ok? Estamos tristes? Não. Mas estamos reflexivos. Estamos pesarosos. Porque se a igreja está fazendo memória de algo tão sério, nós precisamos adentrar. Amém? Amém. Se durante o rosário a gente falar alguma coisa que te anime e que te encha de alegria e a vontade de bater palmas, hoje a gente não precisa bater palmas. Mas claro que eu sei que você vai se alegrar, nós não estamos tristes. Mas hoje é dia para a gente ser mais sóbrio. Amém? Veja que a partir de agora a sobriedade entrou na Igreja Católica. Tudo foi tirado, até o Santíssimo Sacramento. E hoje é o único dia do ano que não vai ter uma missa. A coisa é tão séria que hoje é o único dia do ano que não vai ter uma missa. É claro que a igreja também entende que a missa, ela começou ontem. Vocês viram que não teve bênção final, não é isso? É porque a igreja entende também que vai acabar só no sábado de Aleluia. É uma, como se fosse uma única celebração. Amém? Amém. É o tríduo pascal, uma única celebração. Mas hoje é um dia que não tem missa. Frei, mas e 3 horas da tarde?
vai ser a celebração da paixão, não vai ter consagração, nós vamos poder comungar, mas não tem missa. Detalhe, também não tem sacramentos. Hoje é um dia que se você pedir confissão para o padre não pode perdoar os teus pecados. Hoje é um dia que não tem confissão. Vocês viram como a igreja está vivendo este momento? É momento de dor, é morte de Jesus. Mas calma, ele disse que ia morrer, e ele disse, no terceiro dia eu vou ressuscitar. Ninguém acreditou muito nisso, ninguém nem sabia o que significava isso, mas era uma verdade. Sexta-feira, às 3 da tarde, ele morreu. No primeiro dia da semana, o sepulcro estava vazio. Nós vamos reviver isso. Levante a mão quem é a primeira vez que vai passar essa Semana Santa aqui na Canção Nova. Levanta a mão. Olha que coisa linda. Olha isso, Canção Nova. A primeira vez desse povo. Aqui, a maioria. Talvez você vai viver a melhor Semana Santa da sua vida. Não porque você está aqui, na sua paróquia não era, não é nesse sentido. Mas é que você veio fazer retiro espiritual. Às vezes na sua, onde você estava antes, você ficava diante, no meio dos seus trabalhos, e você não focava tanto. Aqui na Canção Nova, você vai conseguir focar num retiro. Você está em retiro. Amém? Pode olhar para quem está do seu lado e falar assim, é Sexta-feira Santa? E diga para ela assim, vamos juntos fazer o melhor tríduo pascal das nossas vidas. E diga para ela, agora, nesse exato momento, o que está acontecendo é que nosso Senhor, aquele que a gente ama, ele não apareceu hoje aqui. Como em todo rosário a gente vê ele. Porque ele está preso. Por causa de mim. Por causa de mim. Por causa de você. Por causa de você. Ele está preso. Ele está preso. Para que eu estivesse livre. Para que eu estivesse livre. Nós estamos livres. Nós estamos livres. E para que estivéssemos livres. E para que estivéssemos livres. Ele teve que ficar preso. Ele teve que ficar preso. Vamos rezar, minha gente? Creio em Deus Pai. Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Um Pai Nosso com 3 Ave-Marias em honra à Santíssima Trindade. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu
e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. Página 218 do nosso itinerário quaresmal. Hoje nós iremos contemplar os mistérios do Santo Rosário com frases de Santo Afonso Maria de Ligório sobre a Semana Santa. E neste primeiro mistério gozoso, primeiro mistério doloroso, nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Como explicar então que há muitos cristãos a paixão de Cristo faz tão pouca impressão? Isso provém do pouco que consideram nos padecimentos sofridos por Jesus Cristo, por nosso amor. Sim, Jesus, nós queremos fazer memória no nosso coração, na nossa vida, a sua entrega. O Senhor deu a sua vida para nos salvar. Obrigada, Jesus. Se todas as pessoas do mundo soubessem desse amor, não estariam longe, não estariam longe de Cristo. Estariam aqui, pertinho do Senhor. Mas nós também, Senhor, que já o conhecemos, experimentamos, temos testemunhos da sua presença, queremos nessa sexta-feira da paixão, aqui de joelhos, com milhares de pessoas em casa, recordar esse amor, essa sua entrega. Obrigada, Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. Vós sacrificaste vossa vida, Senhor, sobre uma cruz, para que não me perdesse. E eu tantas vezes quis perdê-los. Ó bem infinito,
perdendo a vossa graça. Oremos para que nós nunca perdamos o Senhor, porque Ele perdeu a sua vida para nos salvar. Eu não quero perder, Senhor. Eu quero ter o Senhor na minha vida, todo santo dia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos de nosso Senhor. Sim, eu me arrependo de meus pecados. Repita comigo. Sim, eu me arrependo dos meus pecados. Sim, eu me arrependo dos meus pecados. E quero amar-vos com todo o meu coração. E quero amar-vos de todo o meu coração. Detesto aqueles malditos prazeres. Detesto aqueles malditos prazeres que me fizeram perder a vossa graça. Amo-vos. Amo-vos. Ó amabilidade infinita. Ó amabilidade infinita. E quero amar-vos sempre. E quero amar-vos sempre. E a recordação de meus pecados. E a recordação de meus pecados servirá para me purificar. Servirá para me purificar, para me inflamar, para me inflamar ainda mais no vosso amor, ainda mais no vosso amor, que viestes em busca de mim, que viestes em busca de mim, quando eu de vós fugia, quando eu de vós fugia. Santo Afonso começa a dizer: malditos prazeres. Por causa de malditos prazeres a gente se afasta de Deus. Malditos prazeres da pornografia. Malditos prazeres da bebida. Malditos prazeres da fofoca. Malditos prazeres das amizades erradas.
Malditos prazeres, aonde os divertimentos do mundo me fizeram fugir de Deus. Pense nos seus malditos prazeres. Malditos prazeres que encontro na comida e como além do que devo. Malditos prazeres que me afastam de Jesus. Maldito prazer do adultério. Maldito prazer da mentira. Malditos prazeres que me afastam de Jesus. Nem todo prazer é maldito, mas o prazer que te afasta de Deus, você pode dizer: prazer maldito, que me traz maldição, que me traz castigo, que me afasta daquele que eu amo. Pense nos prazeres malditos que te atormentam. Não tenha medo agora. Todos nós temos prazeres malditos que nos atormentam, que nos escravizam, os quais a gente não consegue se libertar. Malditos prazeres que precisam sair de uma vez por toda das nossas vidas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. Quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. Adão, pelo orgulho de não querer obedecer ao preceito divino, trouxe a ruína para todos os homens. O Redentor, com sua humildade, quis curar uma tal desgraça, contentando-se com ser tratado como o último, o mais abjeto dos homens, reduzido a extrema baixeza. Jesus, tu que és manso e humilde de coração,
Nós pedimos já nesta madrugada, Senhor, olhai para o nosso coração envolvido em tanto orgulho, em tanto desejo, em tanta vontade própria. E ajuda-nos, Senhor Jesus, no dia de hoje, esta sexta-feira, tão sagrada, tão sublime, a entregarmos o nosso coração à vontade do Pai, a nos despojarmos do nosso eu, do nosso querer, dos nossos prazeres, para se entregar à vontade de Deus sobre as nossas vidas. Ajuda-nos, Senhor, a termos um coração humilde. Humilde ao encontro do outro, ao encontro dos nossos. Humilde para abrir mão da nossa vontade, para fazer em nós a vontade de Deus. Ó bom Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério doloroso nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Vós, meu Jesus, com tanto amor abraçais os desprezos para ensinar-me a ser humilde e amar a vida oculta e abjeta. E eu quero ser estimado por todos e fazer figura em tudo. Nós pedimos, Jesus, neste mistério onde contemplamos a tua morte, que o Senhor nos ajude a fazer morrer em nós esse desejo de estima, esse desejo de ser aceito por todos,
essa vaidade que nos faz querer ser vistos. Curai, Jesus, com o teu precioso sangue, as nossas carências, as nossas feridas, Jesus, que muitas vezes nos levam a nos perder, mendigando o amor dos homens, mendigando o amor do mundo. Curai-nos, Jesus, libertai-nos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no primeiro mistério doloroso nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Jesus Cristo, enviado pelo Pai a remir o homem, revestido da carne, infecta do pecado de Adão, apesar de não ter contraído a mancha do pecado, contudo tomou sobre si as misérias contraídas pela natureza humana em castigo do pecado, e se ofereceu ao Pai Eterno a satisfazer com suas penas a justiça divina por todas as culpas dos homens. Ó Senhor, todos nós agora podemos ir lembrando dos nossos pecados, das nossas misérias. Foi por causa disso que o Senhor sofreu. E você pode entrar nesse mistério. Você que está distraído, você que está em casa ainda com sono, lave o rosto. Nós estamos na Sexta-feira Santa. Se você acordou para rezar, Deus tem muito a fazer no nosso coração.
olhe para a cruz do Senhor. Vamos olhar esses cravos nos pés. Imagine a dor que o Senhor sentiu. Essa imagem aqui de madeira retrata para nós, mas nós sabemos que era um corpo humano e que Jesus sofreu. As costas de Jesus, a cabeça de Jesus com a coroa de espinhos, o sangue que escorria, os cravos nas mãos. Imagine a dor do Senhor. Imagine a dor do Senhor ser cravado numa cruz de madeira e ser levantado com o peso do seu corpo. Foi por causa dos nossos pecados. Perdão, Senhor. Perdão, Senhor, pelas nossas misérias, pelo nosso fracasso, pelo nosso pecado, quando insistimos fazer a nossa vontade e não a sua. Perdão, Senhor. Nós pedimos perdão, eu peço perdão, Senhor, pelos meus pecados. Os meus irmãos estão pedindo, Senhor. Obrigada também por esse amor infinito, infinito, misericordioso por nós. Hoje nós não viemos pedir, Senhor, hoje nós viemos agradecer, Senhor, por essa sua entrega que salvou a humanidade, que nos salvou, que veio para nos salvar. Obrigado por todas as dores que o Senhor enfrentou. Muito obrigada. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. E assim, meu Jesus, com a vossa paixão, quiseste revelar-me a pena que por meus pecados me era devida. Por isso, eu vos tivesse ofendido menos
Menos teris de parecer na vossa morte. Peçamos a Ele tudo isso para que o nosso coração possa estar ligado a Ele neste momento. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. E no terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos de nosso Senhor. Santo Afonso disse: os santos amaram os desprezos mais do que os mundanos desprezam todas as honras do mundo. Vendo Jesus morrer nu na cruz, procuraram abandonar todos os bens da terra. Ao que o teu coração ainda está apegado? Jesus nasceu numa pobreza, não nasceu num palácio de ouro, e Santo Afonso está dizendo que ele morre nu, despojado. Enquanto nós ficamos presos a tantas coisas, a tantas regalias, começamos a ser escravos da modernidade. Como se começamos a ser escravos do bem-estar. Começamos a ser escravos de tantas coisas que nem são necessárias, mas nós já começamos a dizer que é necessário. Ficamos escravos de coisas vazias, de bens materiais. Pensa na tua vida agora. Será que você não está apegado a bens materiais? Aquilo que você tem?
ao seu dinheiro, à sua profissão, a tudo que você conquistou, materialmente falando. Nunca se esqueça que Jesus se despojou. Eu não estou dizendo que é errado ter coisas, não estou dizendo que é errado ter bens materiais, mas não podemos nos apegar. Jesus, que haja também despojamento de nós, como o Senhor se despojou de tudo, da sua honra, das suas vestes, que nós também não nos apeguemos a nada deste mundo, porque nós não somos deste mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu quero, convido você a pegar o seu celular, enquanto a gente vai rezando, você vai compartilhando. Tem muita gente em casa que pode viver uma sexta-feira santa melhor. Então você manda o link. Essa talvez será uma sexta-feira onde muita gente vai viver na angústia, na depressão. Ou até esse link pode salvar alguém de viver uma semana santa no erro, na embriaguez, num feriado como qualquer outro. Manda o link para todo mundo hoje. Não tem a poda, não. Manda link para todo mundo. Sexta-feira santa é dia de mais oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. A cruz, isto é, a paixão de Jesus Cristo, é o que obterá a vitória sobre todas as nossas paixões e sobre todas as tentações que nos suscitará o inferno para nos separar de Deus. Quantas coisas têm nos separado de Deus?
quantas coisas nós buscamos e sem mesmo percebermos nos separam de Deus. Vá trazendo ao seu coração essas situações. Vá trazendo ao seu coração o que tem separado você de Deus. Para que nesse tríduo pascal, para que nesse retiro de Semana Santa, o seu coração possa se unir mais e mais a Deus. Possa com Ele carregar a cruz até o Calvário. Possa se unir a Ele crucificado na cruz. Mas se unir a Ele também na ressurreição, na Páscoa a qual celebraremos. Apresente ao Senhor neste terço o que tem separado o seu coração do coração de Deus. O que tem suscitado a sua vida e a sua casa ao inferno, às ações do mal. Senhor, nós não queremos viver separados da Tua graça, viver separados da Tua presença. Nós queremos hoje decidir por Ti. Decidir, Senhor Jesus, pela Tua vitória. Porque foi por Ti. Tu viveu a paixão por nós. E hoje nós nos decidimos a nos unirmos contigo nessa paixão. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério doloroso, nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Meu Jesus,
desde que desejais que eu vos ame e me ofereceis o perdão, eu renuncio a todas as criaturas e de hoje em diante não quero amar senão a vós só, meu Criador e meu Redentor. Vós sereis o único amor de minha alma. Jesus, do alto da cruz, disse: tenho sede. O Senhor tem sede, muito mais do que de água. O Senhor tem sede do meu coração, o Senhor tem sede do seu coração. O Senhor tem sede de que, como com Santo Afonso, nós rezemos: vós sereis o único amor de minha alma. O Senhor anseia de que nós demos a Ele o nosso coração. E eu te convido a olhar para essa cruz e a entregar o seu coração para Ele. A dizer: Jesus, eu te entrego a minha alma, o meu coração, o meu corpo, os meus sentidos. Tudo é Teu, Senhor. Tudo é Teu. A Igreja vai nos ensinar no Catecismo da Igreja Católica de que Deus tem sede, de que nós tenhamos sede dEle. Que nós possamos saciar a nossa sede de amor em Jesus. E que nós possamos saciar a sede do Senhor pelo nosso amor. Sim, Jesus, vós sereis o único amor de minha alma. Repita isso. Vós sereis o único amor de minha alma. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Eu quero convidar você a ficar de pé, a olhar para essa cruz. Tenho esperado este momento, tenho esperado que viesses a mim, tenho esperado que me fales, tenho esperado que tivesses assim. Eu sei bem o que tens vivido. Ele que fala para você. Sei também que tens chorado. Eu sei bem o que tens sofrido. Pois permaneço ao teu lado. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti porque eu te amo. Ninguém te ama como eu. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você que é papai, você que é mamãe, você ama muito seu filho? Sim ou não? Mas você nunca morreu por ele. Você nunca deu sua vida por ele. Eu sei que seu amor é grande, mas não chega ainda aos pés de Cristo. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a vida pelo seu amigo. Mas talvez algum pai aqui, alguma mãe, se precisasse, teria coragem. Eu tenho certeza. Mas a pergunta é: você teria coragem de trocar a tua vida, deixar a sua família, deixar os seus filhos, deixar tudo que você tem, por qualquer criminoso que você não conheça que está na prisão? Você teria essa coragem? Você teria coragem de trocar a sua vida, deixar a sua vida, sua família, seus filhos, tudo, por o pior bandido desse país? Eu quero que você entenda que a morte de Jesus não é Ele morrendo pelos bons, é Ele morrendo pelos maus, é Ele morrendo por aqueles que não merecem, é Ele morrendo pelos maiores pecadores do mundo. Eis a prova que Ele nos amou. Ele entregou sua vida por nós, diz Paulo, quando ainda éramos pecadores. O justo morrendo pelos injustos. Jesus não morreu só pelos bonzinhos. Jesus morreu também pelos maus, por todos. Você entendeu, Senhor? Aqui está o grande amor dele por nós. Diga obrigado, Jesus, porque o Senhor me amou, mesmo no meu pecado.
Ninguém te ama como eu. Olhe para a cruz. Esta é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama. Ninguém, ninguém. Essa música é verdadeira. Ninguém te ama como ele. Foi por ti porque eu te amo. Ninguém, diga comigo, ninguém me ama. Ninguém me ama. Como ele. Como ele. Desculpa dizer, mas nem teu marido ama você como ele, nem tua esposa, nem teus filhos, nem teus pais, nem teus melhores amigos. Ninguém. Ninguém. Como ele, não. O amor dele é puro, é santo. E te ama. Amém. Nós estamos a terceira vez que nós vamos rezar o terço. Eu quero pedir sacrifício para você. Aqueles que puderem vão ajoelhar, vão ficar o tercinho todo ajoelhado. Hoje é sexta-feira santa. Deixa o joelho doer, deixa a coluna doer. Eu quero pedir uma coisa para a Canção Nova, não sei se é possível. Eu queria deixar, desligar tudo, só nesse terço. E deixar só aqui nessa cruz, essa iluminação. Mas dá um blackout mesmo, para a gente focar na cruz, para a gente entrar nessa noite, só esse terço, depois a gente vai voltar. Neste primeiro mistério doloroso, nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Infelizes daqueles que resistem à vossa graça, que lhes obtivestes com tantas fadigas e dores. Será esse seu maior tormento no inferno? Pensar que tiveram um Deus que, para ganhar seu amor, deu sua vida por eles na cruz, e que eles quiseram perder-se de livre vontade, e que não haverá mais remédio para eles por toda a eternidade. Meus amigos, meu coração está acelerado já há alguns mistérios. E que bom que o Frei pediu para que a gente se ajoelhasse. Você que está em casa também, faça esse exercício, porque agora chegou a hora da graça que o Senhor quer derramar sobre a nossa casa, sobre a nossa família. Nós refletimos nesses mistérios os nossos pecados. Mas Deus coloca no meu coração que nós devemos pedir perdão pelos pecados daqueles que nós estamos aqui por eles. Você veio por alguém. Você veio pela sua família. Você veio pelos seus filhos. Você veio pela sua esposa. Você veio pelo seu esposo. Você veio pela sua mãe. Você veio pela sua comunidade. Por que que você veio nesse rosário da madrugada? Por que que você está aqui? E agora pensa com todo carinho, o Senhor nos dá essa possibilidade de pedirmos perdão pelos pecados que nós percebemos que os nossos cometem, sem julgamento. Nós vamos olhar agora com compaixão para todos aqueles. Então você pede perdão pelo vício do seu esposo, pelo vício dos seus filhos, pelo afastamento deles de Deus. Famílias inteiras que não procuram o Senhor, que não conhecem o Senhor, pede agora, vai dizendo. Eu vou falando pelos meus, mas você precisa dizer pelos seus. Senhor, é por essa pessoa. Eu sei que a minha filha, as minhas filhas, e vai dizendo o que que eles estão fazendo. Senhor, perdão, perdão pela ignorância deles. Tem misericórdia, Jesus, tem misericórdia. É da sua mãe,
É da sua mãe que grita muito, é da sua mãe que briga muito, é do seu esposo que é grosseiro, que até infelizmente é agressivo. E nós sabemos o que nós devemos fazer com pessoas agressivas, mas agora, nesse mistério não, nós vamos pedir perdão. Perdão por eles, Senhor. Misericórdia, Senhor. Misericórdia por eles estarem afastados, por eles estarem na ignorância. Obrigada, Senhor, porque o Senhor, nesse dia em que o Senhor se derrama de amor por nós, nós nos recordamos desse amor. Mesmo nesse dia, o Senhor nos dá a oportunidade de nos arrependermos dos nossos pecados e também a possibilidade de pedirmos perdão pelos nossos. É só o Senhor mesmo. Um Deus misericordioso poderia fazer isso por nós. E agora sim, Senhor, entra na nossa casa, entra na nossa família, realiza os milagres que o Senhor pode realizar. Nós queremos o Senhor como Rei e Senhor da nossa casa. Se você quer, você diz isso: Jesus, seja o Senhor da minha casa. Seja o Senhor da minha casa. Seja o Senhor da minha família. Seja o Senhor da minha família. Seja o Senhor dessa pessoa que eu vim rezar. Seja o Senhor dessa pessoa que eu vim rezar. Senhor, entra nos hospitais. Senhor, entra nos hospitais. Realiza o milagre que o Senhor pode realizar. Realiza o milagre que o Senhor pode realizar. Eu já vou rezar o mistério, mas me vinha também uma mãe que abortou o seu filho. Você está aqui e você se arrepende profundamente deste pecado. Pecado confessado, pecado perdoado. Se você não confessou, você vai procurar confissão. Mas se você já se confessou e não se perdoou, o Senhor agora te lembra: filho, filha, foi por você, foi por amor. Esse amor é maior que o seu pecado. Esse amor é maior que qualquer pecado que você cometeu. Obrigada, Senhor, pela sua misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo o mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. Santo Agostinho diz: ele pendia disforme na cruz, mas a sua deformidade construía a nossa beleza. Sim, porque aquela deformidade de Jesus crucificado foi a causa da beleza de nossas almas, que então, disformes, lavadas em seu precioso sangue, tornando-se graciosas e belas. Diante disso, Senhor, vamos entregar para que tudo aquilo que está em nosso coração seja lavado pelo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Tudo aquilo que pesa o seu coração, tudo aquilo que vem de preocupação, entrega nesse Santo Rosário. Porque a cada Ave Maria que oramos, que rezamos, é um milagre que acontece na nossa vida. Tenha fé nisso. Então entregamos nossas preocupações, nosso coração dolorido, aqueles que são perseguidos, entregue, que hoje o Senhor, e daqui para frente, ore, pedindo toda a libertação. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos de nosso Senhor. Jesus na cruz foi um espetáculo que encheu de admiração o céu e a terra. Foi um espetáculo principalmente de amor,
ver um Deus que se oferece da vida para remir da morte os escravos, seus inimigos. Nós estamos de joelhos na presença de Jesus. Eu quero aproveitar este momento para pedir perdão a Jesus pelos pecados da humanidade. Só neste momento, no mundo inteiro, aconteceram mais de 10 milhões de mortes no ventre das mães. Só neste ano. Nós estamos ainda no mês de março. Mais de 10 milhões de crianças já foram tiradas do ventre das suas mães. Eu quero pedir perdão, Jesus, por este tão horrendo pecado, onde o ser humano não respeita a vida, onde o ser humano mata aquele que é mais inocente. Quantos sacerdotes não tiveram a chance de vir para este mundo, quantas pessoas de bem não puderam vir a este mundo. Pedimos perdão, Senhor, pela França, que colocou esta lei na sua constituição. Isso se espalha por todo o mundo, Jesus. Senhor, eu peço perdão pelo pecado de abuso de crianças, abuso de menores. Quantas crianças, Jesus, num mundo tão sujo, tão imundo, são as crianças que estão padecendo. Senhor, perdoa a nossa geração, perdoa o nosso mundo por todo o pecado. Quanto pecado causado pelas ideologias. Ideologias destruidoras. Ideologias que destroem o ser humano, destrói o ser homem, o ser mulher, destrói o casamento, destrói a família. Jesus, tem de misericórdia de nós. Eu, como sacerdote da tua igreja, eu quero pedir perdão pelo pecado dos padres, por todas as vezes que não fomos fiéis ao nosso chamado, por todas as vezes que demos contra-testemunho. Todos os pecados, Senhor, cometidos por aqueles que nós conhecemos, mas por aqueles que a gente não conhece, mas que são seus filhos amados, prediletos, escolhidos, humanos, suscetíveis a erro. A nossa igreja, o sacramento da ordem é infalível, mas os homens são falhos. E nós pedimos junto com o Frei perdão, Senhor. Perdão, Jesus, porque o sacerdote deve ser aquele que atrai as pessoas para ti e não aquele que afasta. Pelo pecado, pelo engano, pelas mentiras. Mas como sacerdote eu peço perdão pelos meus pecados, pelo pecado dos meus irmãos. Somos todos pecadores, Jesus. Somos todos pecadores. Peça perdão dos seus pecados agora. Peça perdão dos seus pecados. Eu quero pedir uma graça de arrependimento para todos nós, nesta hora. Nós não estamos falando dos pecados dos outros como se nós fôssemos os melhores, não. Nós somos os primeiros pecadores. Tom Shin diz que o ateísmo cresce no mundo por causa da nossa infidelidade. É por causa dos maus cristãos, é por causa de nós.
que o ateísmo tanto cresce. Peça perdão dos seus pecados. Por todas as vezes que não fomos católicos de verdade, não fomos católicos na essência. Mentimos e enganamos a nós mesmos. Estamos cheios de vícios, cheios de mentiras, cheios de pensamentos errados, cheios de roupas contrárias, cheios de manias contrárias, cheios de vaidade. Peça perdão a Deus. Deus tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Perdoa a nossa fraqueza, perdoa a nossa miséria, porque a sua morte deveria ter causado conversão em nós. A sua morte deveria ter feito a gente mudar de vida, mas continuamos, somos aquele povo de cabeça dura. Como o povo lá de Moisés, mesmo sendo livre do faraó, continuou sendo um povo de cabeça dura. Assim somos nós, Senhor, um povo de cabeça dura. O Senhor morrendo na cruz, nós continuamos no pecado, nós não continuamos na escravidão. Misericórdia da nossa geração. Eu peço perdão pelas guerras, Jesus. Quanta morte de criança. Quanta morte de família inocente. Quanta gente nessa hora, Jesus, não tem o que comer, não tem onde dormir. Quanta gente nessa hora agonizando por causa da ganância dos poderosos, por causa da ganância de alguns. Senhor, tem de misericórdia. Quantos castigos nós merecemos, e o Senhor tem nos poupado. Tem de misericórdia de nós. Hoje é Sexta-feira Santa, e é o Senhor que nos impele a fazer um arrependimento para nós e para o mundo. Hoje na celebração da paixão, o que eu estou fazendo aqui vai acontecer dentro da celebração da paixão, onde o padre vai rezar por toda a igreja, vai rezar pelo mundo, vai rezar pelos que creem, pelos que não creem, vai rezar pelo fim da guerra, vai rezar por muitas realidades. Hoje é dia para isso. Obrigado, Senhor, porque nessa madrugada milhões de pessoas estão reunidas. Obrigado, Senhor. Nós somos mais de 300 mil pessoas neste momento, pedindo misericórdia, pedindo perdão pelos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós,
pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. A cruz começou a atormentar Jesus Cristo antes mesmo dele ser pregado nela, já que depois da condenação de Pilatos, teve de levar até o Calvário a cruz em que devia morrer, e ele, sem oposição, tomou-a sobre seus ombros. Quantas coisas têm atormentado o nosso coração? Você que agora está rezando conosco e é atormentado pela angústia do seu coração de mãe, que muitas madrugadas espera o seu filho chegar em casa, sem respostas, somente se coloca diante de Jesus. Quantos corações sendo atormentados pelos vícios, pelo vício do álcool. Você tem consciência que tem destruído a sua casa, a sua família, mas não consegue. Não consegue se livrar, não consegue parar. Deixe que hoje a força e a graça dessa Sexta-feira Santa dê um basta a tudo isso, a todos os tormentos da vossa casa e da vossa família. Vá apresentando a Jesus o que tem inquietado o teu coração, as dívidas, o desemprego que lhe visitou. Vá depositando aqui aos pés de Jesus a ideologia que já entrou em vossa casa sem você perceber e tem atormentado o vosso coração. Coloque aqui, deposite aqui aos pés do Senhor, pois ele tomou sobre si as nossas dores. Ele carregou sobre os seus ombros uma cruz que não era dele, era nossa, para nos salvar, por amor a nós. E ele nos diz hoje: vinde a mim todos vós que estáis cansados, sobrecarregados pelo peso de tantos fardos. Os fardos que o mundo tem colocado sobre vós. Os fardos que as inclinações que você traz ao seu coração têm colocado sobre vós. O fardo da solidão, da depressão, da ansiedade. Vinde a ele, vós que estáis cansados. A escolha é sua, é só sua. Nós não podemos escolher por você. Escolha hoje por Cristo. Escolha hoje sair dessa solidão, dessa depressão, dessa ansiedade. Escolha hoje entregar a Ele esse fardo e depositar aqui, aos pés da cruz, os seus pecados. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. Ao morrer crucificado, teu Jesus é condenado por teus crimes, pecador. Por teus crimes, pecador, pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus. Perdoai-me, meu Jesus. Quinto mistério, nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. A crucificação foi o objeto mais caro da contemplação dos santos, pelo qual desprezaram a se despojaram de todos os bens e prazeres da terra e abraçaram com afã a alegria, as penas e a morte, para mostrar de algum modo sua gratidão a um Deus que morreu por seu amor. Ao contemplar a morte de nosso Senhor na cruz, somos convidados com Ele a morrer, para com Ele ressuscitarmos. O convite de Jesus, meu irmão, é para mim, para você, a deixar morrer em nós o pecado,
a deixar morrer em nós tudo aquilo que nos afasta do Senhor, tudo aquilo que é contrário à Igreja, à Santa Igreja Católica, tudo aquilo que é contrário à Palavra de Deus, tudo aquilo que nos afasta do amor do Senhor. O que hoje precisa morrer em mim? O que hoje precisa morrer em você? O que hoje nós precisamos renunciar? O que hoje precisa morrer em mim? O pecado? O prazer? O prazer que nos afasta do Senhor? Jesus, dá-nos esta graça, Senhor, de não nos apegarmos a este mundo que passa, de não nos iludirmos, Senhor, com os prazeres, com as alegrias vãs, com tudo aquilo que é transitório, que a traça corrói, que o tempo faz deteriorar. Dá-nos a graça, Senhor, de ter olhos para aquilo que é eterno, que o nosso coração, Senhor, almeje o céu, que os nossos sentidos, Senhor, estejam voltados para Ti, para a Tua Santa Cruz. Somos convidados a com Cristo morrer, para com Ele ressuscitar. O que hoje precisa morrer na minha vida? O que hoje precisa morrer na sua vida? Pense um pouquinho, reflita, olhe para o crucificado. Dá-nos esta graça, Jesus, de tomarmos uma decisão na nossa vida, de renunciarmos a este mundo com todas as suas ilusões e de abraçarmos a cruz como o Senhor abraçou, Senhor. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Com a cruz é carregado e do peso acabrunhado vai morrer por teu amor, vai morrer por teu amor. Pela cruz tão oprimido cai Jesus desfalecido. Pela tua salvação, pela tua salvação. Primeiro mistério doloroso, nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. A paciência que praticou Jesus Cristo na cruz, suportando a confusão de tantos impropérios que os judeus lhe fizeram, alcançou-nos a graça de sofrer com paciência e paz as humilhações do mundo. Sim, Senhor, nós refletimos isso. O que o Senhor fez, o que o Senhor suportou, tudo o que os judeus fizeram, tudo o que o Senhor apanhou, isso nos alcançou. Está nos dando a graça e o Senhor está nos ensinando a sofrer com paciência. Paciência e paz, só Deus pode dar. Nas humilhações deste mundo. Nós passamos tantas humilhações e veio o nome do... Enquanto nós rezávamos pelo sacerdote, Padre Eduardo. Padre, o Senhor está acompanhando agora o Rosário. E o Senhor está voltando, que bom. O Senhor foi injustamente apontado por pessoas da sua paróquia e são mentiras. E nós todos agora podemos rezar um minutinho por todos os sofrimentos que os sacerdotes passam no mundo inteiro. Aqui no Brasil, nas nossas paróquias, os mais próximos, os da nossa comunidade, os padres que perderam o bom nome por mentiras, por invejas, Senhor, perdão, perdão por todas as pessoas que acabaram apontando o dedo sobre os nossos sacerdotes tão especiais, sobre os nossos bispos, sobre o nosso Papa, todos. Nós queremos pedir misericórdia, Senhor, sobre a vida deles, sobre a vocação deles. Você, padre, que jogou fora a Bíblia. Você está acompanhando o Rosário e jogou fora a Bíblia. Mas o Senhor já está querendo voltar. Volte. Volte. O Senhor é um amado, o Senhor é um escolhido, Deus o quer. Nós precisamos do Senhor. Obrigada, Senhor, porque o Senhor alcança muitos outros, muito mais do que as nossas palavras podem alcançar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. De Maria lacrimosa, no encontro lastimosa, vê a imensa compaixão. Vê a imensa compaixão. Segundo mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. Os príncipes dos sacerdotes estavam cheios de inveja e ódio de Jesus Cristo, e por isso o injuriavam. Se Jesus passou por tudo isso, hoje, diante de tudo aquilo que todos nós que estamos aqui vivemos, entregamos aos pés da cruz aqueles que têm inveja, aqueles que têm ódio no seu coração, porque isso não vem de Jesus. Então entregamos a Ele, aos pés da cruz, todos vocês que passam por isso. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no terceiro mistério doloroso nós contemplamos a coroação de espinhos de nosso Senhor. Santo Afonso diz: se Deus Pai tivesse livrado Jesus da morte, o sacrifício teria ficado incompleto, e dessa forma o Pai ficaria privado daquela glória e os homens consequentemente da salvação. Encontrei-me com Jesus no jardim. Nunca vi nada tão lindo assim. Minhas dores entreguei em suas mãos. E Jesus foi falando pra mim das feridas que eu recebi. Não saíram sangue nem dor. Foi por isso que o mal eu venci. Porque delas só saía amor. Foi sempre o meu amor. Foi por você que eu me deixei ser tão chagado e ferido. Por isso sinta-se amado e querido, pois é o meu amor que cura a sua dor. Foi por você que na cruz meu sangue foi derramado. Por isso sinta-se querido e amado, pois é o meu amor que cura a sua dor, que cura a sua dor. É o amor de Jesus que cura a sua dor. Neste momento você vai colocar a mão no seu coração e vai acontecer um momento muito forte agora, porque o Senhor sabe de toda a dor que você tem aí dentro. O Senhor sabe de toda a mágoa, de toda a injustiça que você já sofreu, de todo o abuso. E neste momento você vai agora fazer o que Jesus fez na cruz. E você não vai fazer isso sozinho, porque agora Jesus, nessa Sexta-feira Santa, está te dando a graça para você conseguir fazer o que você antes dizia que eu não dou conta, eu não consigo, eu não sou capaz. Você agora vai perdoar.
todas as pessoas que te fizeram mal. Coloca a mão no seu coração. E agora você vai perdoar as pessoas que te fizeram mal. As pessoas que foram injustas com você. Você vai falando o nome dessas pessoas no seu coração e você vai pedindo perdão para elas. E você vai dizer: eu te perdoo em nome de Jesus. À medida que vem o nome de uma pessoa, você vai dizendo: eu te perdoo em nome de Jesus. Perdoar não é dar razão para a pessoa, mas é muitas vezes apelar para a ignorância. Ou seja, Jesus na cruz disse: eles não sabem o que fazem. Quem fez isso com você não sabia o que estava fazendo. Chegou a hora de mulheres perdoarem seus maridos por causa da traição, por causa do adultério que você sofreu há anos atrás, ou você está vivendo neste momento. Chegou o momento de homens perdoarem suas mulheres pela traição, pelo adultério. Chegou o momento de pais perdoarem os seus filhos. Quantas brigas já aconteceram entre vocês? Quantas desavenças? O fruto do seu ventre virou uma oposição contra você. Pais, perdoem seus filhos agora. Filhos, perdoem seus pais. Talvez tenha pais que não estão falando com seus filhos, estão brigados com seus filhos. Esse momento é momento de você perdoar o seu pai por toda, seu pai e sua mãe, por toda a ausência na sua vida, pela embriaguez, pelo adultério, pela violência, pela solidão que você passou, pelo abandono que você passou. Esse é o momento de você perdoar seu pai e sua mãe, porque nem o seu pai e sua mãe você conhece. Você foi abandonado. Pessoas que foram adotadas, não conhecem, não sabem quem é seu próprio pai, sua própria mãe. Ou se sabem, o pai não quer saber, a mãe não quer saber. Este é o momento para você perdoar aquele que abusou de você quando você era criança, familiares. Perdoa agora. Ah, que seja momento de perdão agora. Não tenha medo, não tenha medo. É o Senhor que vai curar sua dor agora. Esse é o momento de você perdoar padres. Padres que não foram bons com você. Padres que entraram na sua vida e não... e trouxeram escândalo. Foram pedra de tropeço para você. Peça perdão a Jesus agora. Peça a graça de perdoar agora todos, todos. Não deixe que ninguém fique sem perdão agora no teu coração. O Senhor vai concedendo agora uma profunda graça de perdão. Você que faz parte de uma comunidade, vai pedindo a graça de perdoar os seus membros de comunidade. Por tantas injustiças. Por tantos falatórios. Por tantas incompreensões. Por tanta rejeição dentro da sua própria comunidade. Sacerdote, você também que está acompanhando essa transmissão, perdoe toda a rejeição que você sofreu da sua paróquia, do seu próprio povo, dos seus mais amigos, dos seus mais próximos. Senhor, dá-nos a graça de perdoar agora. Perdoa as pessoas que arruinaram a sua vida financeiramente. Pessoas que têm inveja de você. Pessoas que destruíram o seu negócio. Pessoas que destruíram sua empresa. Pessoas que destruíram o seu casamento. Perdoe agora. Perdoe agora. Perdoe seus irmãos. Perdoe seus familiares.
Obrigado, Senhor, porque o Senhor está dando agora uma grande graça de perdão. Pessoas estão sendo livres agora de toda mágoa. Essa mágoa te oprimia, essa mágoa te deixava escravo. Convido você a ficar de pé. Canta comigo. Foi por você. Foi por você que eu me deixei ser tão chagado e ferido. Por isso sinta-se amado e querido, pois é o meu amor que cura a sua dor. Foi por você que na cruz meu sangue foi derramado. Por isso sinta-se querido e amado, pois é o meu amor que cura a sua dor, que cura a sua dor. Agora você vai pensar na pessoa que mais você precisa perdoar. De todas, tem uma que é a que você mais precisa. Você vai pensar nela agora. E peça agora a Jesus a graça de perdoar essa pessoa. Pai, ela não sabe o que ela fez. Vai perdoando essa pessoa. E à medida que você perdoa, o diabo vai saindo do nossos corações. Porque o diabo se instala no ódio, o diabo se instala na mágoa. É uma grande brecha que a gente dá. Diga comigo, eu perdoo esta pessoa que mais me machucou na vida. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E não que seja essa pessoa que está do seu lado, mas simbolizando, por um minuto, não é aquela coisa rápida não, por um minuto, você vai dar um abraço na pessoa que está do seu lado, representando essa pessoa. Você pode dizer no ouvido dela, eu te perdoo em nome de Jesus. Sem falar nada, sem brincar, sem conversar. Você fica um minutinho abraçado com essa pessoa, mas como você estivesse abraçando essa pessoa que mais te machucou na vida. O Senhor vai concedendo perdão. Não tenha medo de derramar suas lágrimas que vão limpando o teu coração agora. Mágoas vão saindo em nome de Jesus. Ódio vai saindo em nome de Jesus. Eis que vos dou um novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Obrigado, Jesus. Amém. Amém. Agora você vai fazer outra coisa. Enquanto a gente reza, pega o seu celular. Pegue o seu celular. E enquanto a gente vai rezando, você vai mandar um WhatsApp para as pessoas que você precisa pedir perdão. E você vai... Eu estou aqui rezando agora na Canção Nova, ou eu estou em casa rezando com a Canção Nova, e Deus me pediu para te pedir perdão. Sem medo agora. Você vai mandar uma mensagem de texto para aqueles que Deus colocar no teu coração agora. Pode ser seu filho. A mamãe te ama, o papai te ama, me perdoa por tudo que eu já te fiz. Pode ser para o esposo, para a esposa. Pode ser para o sacerdote da sua paróquia que você tem um contato. Pode ser para um amigo de trabalho, de comunidade, não sei, Deus vai te falar aí. Não tem problema se, enquanto você vai ouvindo as Ave Marias, você não está usando o celular agora, você está dando perdão através do celular. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz para o Calvário. Não nos envergonhemos de imitar a Jesus Cristo, perdoando a quem nos ofende, ainda mais que Ele afirma que no dia do juízo se envergonhará daqueles que durante a vida dele se envergonharam. Olhando para a cruz, quero te convidar a pedir perdão a Deus pelas vezes em que nós nos envergonhamos dele, pelas vezes que tivemos vergonha de dizer que somos católicos, pelas vezes que tivemos vergonha de falar dele para os nossos amigos. Perdoa-nos, Senhor. Perdoa-nos, Senhor, quando nós nos envergonhamos de dizer que pertencemos a Ti, de que somos Teus. Das vezes que diante dos nossos amigos nós nos colocamos como eles, sem dar testemunho, sem mostrar a santidade pela qual buscamos, e nos envolvemos, Senhor Jesus, em tantas coisas erradas, em tantas ideologias, te negando, Senhor, te negando diante daqueles que vinham até nós. Te pedimos perdão, Senhor, das vezes que em nossa casa, quando chegou algum parente, algum conhecido, nós desligamos a televisão conectada na Canção Nova ou em tantas outras TVs católicas. Nós usamos roupas que não são do Teu agrado, simplesmente para agradar os outros, e não damos testemunho, Senhor Jesus, de que pertencemos a Ti. Queremos te pedir perdão, Senhor, das vezes que por vergonha não entramos na igreja, não fomos à Santa Missa, envergonhados pela vida de pecado que levamos.
Queremos, Senhor, olhando para Ti na cruz, pedir perdão das vezes em que nós nos envergonhamos de dizer que somos Teus, pertenças Tuas, não com palavras, mas com a nossa vida, onde buscamos, Senhor, agradar mais aos outros do que o Teu coração. Das vezes que Te trocamos por uma festa, por uma viagem, por um programa de televisão, e não Te buscamos, Senhor. Nós queremos Te pedir perdão. Perdoa-nos, Senhor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aos que mais precisarem da vossa misericórdia. Eu peço a canção nova, pode acender as luzes de volta. Nós vamos rezar este último mistério. Que alegria estarmos diante do Senhor. Que bom fazer essa semana santa. Mais uma semana santa, mais uma semana abençoada. Diga comigo, obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus, por este momento. Obrigado, Jesus, por este momento. Obrigado, Jesus, por esta hora. Obrigado, Jesus, por esta hora. Por o Senhor me permitir. Porque o Senhor me permitir. Estar na Tua presença. Estar na Tua presença. Vivendo uma linda Semana Santa. Vivendo uma linda Semana Santa. Eu queria que você desse só uma olhadinha, sem falar nada, ao seu redor.
Eu peço agora, levanta a mão. Quem fez esses 40 dias de oração? Levanta a mão. Olha aí. Agora, por que que você dá uma olhadinha? Para você ver quem rezou com você. A gente não via. Agora a gente está se vendo. Agora a gente está se enxergando. Dá uma olhadinha quem está do seu lado, quem está perto de você. Você rezou com ela 40 dias. Eu estou falando isso porque amanhã é nosso último dia. Hoje foram 39 dias. Amanhã nós completamos 40. Frei, mas nós vamos terminar assim, então, não pode nem aplaudir, não pode nem. Amanhã ainda é um dia de silêncio, na madrugada ainda. Mas fique em paz que todos nós vamos gritar, aplaudir e cantar na missa o Sábado Santo. Quem estiver aqui na Canção Nova e muitos que rezaram com a gente nas suas paróquias, nas suas dioceses. Mas é uma alegria a gente estar junto. Amém? Valeu a pena? Valeu a pena? Valeu, Frei. Você faria de novo? Faria. Meus queridos, também aproveito para dizer o seguinte. Hoje é dia de jejum. Só está livre disso quem é doente, só está livre disso os idosos. Mas se você pode, jejum. E eu diria um pouco assim, um jejum mais agressivo, um jejum mais intenso. Diferente daquele que você faz outras vezes. Hoje, de maneira alguma, é dia de comer bacalhau, bacalhada. De maneira alguma, não sei de onde tiraram isso. De maneira alguma, é dia de comer bacalhada. De encher a pança. Hoje é dia de jejum. Hoje é dia de você sentir uma fomezinha. Aquele jejum um pouquinho mais forte. Você vai comer o necessário para não desmaiar, para essa coisa toda. Claro, o jejum que você suporta. O jejum que você suporta. Mas faça jejum hoje. Abstinência de carne. Não coma carne hoje. Amém? Então hoje não é dia de comer carne. Hoje é dia de fazer jejum. Hoje é dia de fazer abstinência. Então, cada um vai fazer um jejum diferente, porque cada um tem um físico diferente, uma força diferente. Mas tenta fazer o seu melhor, amém? Hoje é aquele dia para a gente ficar. Sabe quando morre alguém da sua família e você faz o que. Alguém te oferece comida, você fala o quê? Sem fome. Eu estou sem fome. Estou sem vontade de comer. Hoje o jejum é um pouco assim. Hoje eu estou meio azedo, hoje eu estou sem vontade de comer. Hoje eu. Por quê? Porque o meu Jesus está preso. Daqui a pouco o meu Jesus está morto. Então se você entrar nesse espírito da Sexta-feira Santa, você vai perceber que vai ser até natural um jejum. Amém? Amém. Então que você possa fazer um lindo jejum e você ofereça pela tua vida, ofereça pela conversão do mundo, pela salvação do mundo. Vamos rezar este último mistério. Quem pode se ajoelha para rezar este último mistério. Quinto mistério, nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. A cruz é o caminho, a escada para subir ao céu. Bem-aventurado quem a abraçar em vida e não a deixar senão na morte. Quem morre abraçando a cruz tem um penhor seguro da vida eterna, a qual já foi prometida a todos os que com ela seguem a Jesus crucificado. Jesus nos disse: quem quiser me seguir, tome a sua cruz e siga-me. Não existe cristão, não existe vida com Deus, não existe céu, eternidade, sem cruz, sem sofrimento, sem esta vida caminhando com o crucificado. Nós queremos pedir, Jesus, pela intercessão da Virgem Maria, nossa mãe, a mãe das dores, esta grande graça de não desistir, de tomar a nossa cruz até o fim, Senhor. Dá-nos esta graça, fortalece-nos, Jesus, pelo teu preciosíssimo sangue, pelas tuas santas chagas, a graça de permanecer fiel, de ser perseverante, de não esmorecer diante das lutas, diante dos sofrimentos. Jesus nos prometeu aos seus discípulos e prometeu a nós: coragem, no mundo tereis aflições, mas eu venci o mundo. Com Cristo
nós somos vencedores. Olhando para a cruz do Senhor, façamos esse compromisso com Ele, pela graça dEle, não é sem a graça do Senhor, sozinhos nós não podemos, mas é com Jesus, é com a graça dEle, e com o auxílio da Virgem Maria, Mãe das Dores, nossa Mãe, é que nós queremos nos comprometer contigo, Jesus, a não abandonar a cruz, a levá-la até o fim. E todas as vezes que nós pensarmos em vacilar, que nós olhemos para a tua cruz, que nós lembremos da tua paixão, Senhor, que nós possamos olhar para as tuas chagas, que nós possamos clamar o auxílio da Virgem Maria e permanecer fiel até o fim, até a eternidade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia. Vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa,
esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Propósito do dia: você vai ficar o dia todo hoje contemplando a cruz, meditando a cruz. Na sua casa você pega uma cruz e olha. Aonde você puder, todo momento do dia que você puder, meditar a cruz e viver o silêncio. Hoje é um dia para você falar menos, só falar o necessário e baixo, entenderam? Hoje é dia para você falar só o necessário e baixo. Diminui o volume da voz e só fala o que precisa falar, só o que é necessário para se comunicar, para resolver os problemas. Hoje é dia de silêncio, fala baixo, menos. Hoje é dia de contemplar a cruz. Hoje vai ser um dia inteiro de pregações na parte da manhã, aqui na Canção Nova. Eu estarei pregando aqui 10h40 da manhã, eu já estou aqui pregando para vocês hoje. E às 3 horas da tarde nós estaremos todos juntos aqui na celebração da Paixão. E à noite ainda vai ter... é via sacra, né? Via sacra linda da Canção Nova. Então você está no lugar privilegiado. Vamos aproveitar. Aproveita. Aproveita. Você que está em casa, você vai poder também desfrutar tudo. Você que está em casa também vai na sua paróquia, vai na sua diocese. Aproveita. Aproveita a sua paróquia, a sua diocese. Isso é importante. Amanhã é o último dia de rosário para completar os 40. Então amanhã tem rosário. Nós estaremos aqui ainda sem Jesus. Porque ele é... amanhã, hoje ele está preso. Mas amanhã vai ser diferente. Amanhã ele já vai ter morrido. E ele vai estar na mansão dos mortos. É forte. Amanhã Jesus vai estar na mansão dos mortos. Nós vamos acompanhá-lo neste momento, nessa dor. Amém? Hoje eu não vou fazer a oração de Nossa Senhora de Guadalupe, mas eu vou rezar pelos enfermos. Olhe para a cruz. Por tua chaga, Senhor, nós fomos curados. Agora você vai fazer o seguinte: você vai pegar algum doente, ou você, ou algum doente, você vai jogar ele dentro da chaga de Cristo. Coloca algum doente dentro da chaga de Cristo agora. Alguém que está precisando de um milagre. Por tua chaga, Senhor, nós fomos curados. Isso, vai colocando os doentes nas chagas de Cristo. Você que há pouco tempo descobriu doenças, vai colocando as tuas preocupações, as tuas angústias dentro da chaga de Cristo. Por tuas chagas nós fomos curados. Diga comigo: eu creio, Jesus. Eu creio, Jesus. Por tuas chagas. Por tuas chagas. Nós fomos curados. Nós fomos curados. Hoje também não tem a bênção dos objetos. Hoje é um dia que a igreja vai tirando tudo. Hoje é um dia diferente. Então hoje também não tem a bênção dos objetos. Amém. Amém. Foi bom, meus queridos? Olha para quem está do seu lado e diga: só com um olhar maravilhoso. Maravilhoso. Que bonito ver a Canção Nova cheia nesse dia tão especial. Que bonito, que bonito. Nós vamos terminar cantando essa música que a gente estava cantando: foi por você que eu me deixei ser tão chagado e ferido. Encontrei-me com Jesus no jardim. Nunca vi nada tão lindo assim. Minhas dores entreguei em suas mãos
E Jesus foi falando pra mim das feridas que eu recebi. Não saíram sangue nem dor. Foi por isso que o mal eu venci. Porque delas só saía um amor. Foi sempre o meu amor. Foi por você? Foi por você que eu me deixei ser tão chagado e ferido. Por isso sinta-se amado e querido, pois é o seu amor que cura a sua dor. Foi por você que na cruz meu sangue foi derramado. Por isso sinta-se querido e o programa foi ao ar graças à sua generosidade. Sua doação faz a evangelização acontecer. Deus lhe pague. Ó divina misericórdia, fonte de milagres.